tem indemnity services. Life can be uncertain. You never know when your wife will be tragically taken away. Crimson sent me up with a huge life insurance policy on my wife. I can't have her back, but now I have a second. I was devastated when I found out my wife was cheating on me, and even more so when she fell underneath the train. I was nowhere near at the time of my phone records proved it. My life changed forever. I was a real mess for hours. Thankfully, the week before, I'd met with Crimson. Thanks to Crimson, I've had a penile augmentation and am much more confident with women. Thank you, Crimson. The Crimson plan for the future gave back to you just now. Agora eu faço também. Eu faço. O cara tá atrás de mim ali. Agora eu faço. Aqui é a Napa do GTA. Sorande, a Napa é pouquinho grande, tem muita missão, não pouco missão aí do GTA Sorandre. E jogo é muito bom do GTA Sorandre. O outro, que tá codificado, que tá com os mods, a Napa já é um pouquinho diferente. Não tem essa escolha assim, já é um pouquinho real a Napa do GTA 25. Aqui tem Nova York. Não sei se tem aquela irmã, sei lá, Nova York, Eles têm muito bem o nome da cidade, dos países, assim, tal. Mas vou ver se já tudo pela internet, porque internet mostra tudo o que quiser. Então, mas tem coisa que você não quer, que é mostra. Eu acho que 2017 aí, 2017 imagens, várias da GTA 6 e ia botar GTA 6 nesse, não sei lá, seja nesse vídeo, mas os caras que estão jogando aí, se botar GTA 6, será por 2017. Porque é um jogo muito bom, eu tava vendo um vídeo aqui, Cada um deles é uma missão diferente. Aí gostei.
Now, if y'all was asleep at the wheel, that was brand new being. That was some real GTA. O cara que fez o modo do GTA botou pra ficar mais um pouquinho diferente de todo GTA aí, GTA San Andreas, GTA Vice City, GTA 5, GTA 4. For all you fuckers, the fools and bad nerds, throw down that oboe, ho. Real. Pra ficar com um jeito real. E todo mundo gosta desse GTA 5 aí. E todo mundo gostou. Agostou demais. Você para P3, para P4. Quase no final do mês, aí que vai ser esse GTA, você sabe por que ele não lançou assim? Olha esse GTA, lançando com esse 8x14, você sabe por que ele não lançou? É que lançou essa parada de Xbox, e para P3, antes já tinha, mas para PC chegou foi, já foi em 2012, aí, não sei porquê, será que os caras que fez o mod aí, que foi o GTA, botou para esse mês, e eu tô aqui mais uma vez aqui, jogando aqui, esse vídeo play aqui, tô muito assim, gostando muito, pra você ver que eu não sou muito fã de... Estrelizito de GTA. Gostei bastante de jogos aí e tal. E vou fazer a outra missão. Tchau, tchau. Compartilha aí, manda seu like no vídeo. Manda aquele joinha aqui. Ajuda nós aqui no nosso canal. Nosso canal aí no vídeo do YouTube aí. E compartilha aí. Para quem gostou ou não. Esse filho da puta que adicionou com minha cara, velho. Hey, let's go kick on that metralha, viado, metralha, ponto. Chamei aqui meu parceiro, que eu gosto de muito de matar. Valeu, é nóis. Compartilha aí, manda seu vídeo por aí. E tá ligado, que eu vou fazer a missão agora do... Essa missão aqui agora, que eu vou fazer agora essa missão aqui. Eu gostei muito de fazer essa missão aqui, vou fazer. Que é o de moto, eu acho que é a missão de moto, não sei ainda, mas vou fazer. E tchau, tchau, valeu, é nóis, compartilha.